Serrão. Música, diversão, alegria, prêmios. Bezerrão, Bezerrão, a ladrão. Ai, a nós de novo, meu povo. Programa do Bezerrão, a partir de agora até uma da tarde. É o Arraial do Bezerrão na sua televisão. Muita música boa, tem quadrilha, tem comida típica, é, tem promoções também. Hoje tem quem sabe ganha com Coca-Cola. Coca-Cola hoje trouxe um dinheirinho pra presentear você, não foi, meu filho? Tem um dinheirinho. É, também continua a promoção. Ei, churrascão do Bezerrão. Eu vou fazer um churrascão na sua casa, tá certo? Já, já eu falo tudinho pra você. Hoje tá ali, ó. Vieram a primeira vez, eu gostei demais. E está de volta a quadrilha Terra do Sol. Ai, ai, ai. Pedi pra parar cambada de forró. Agora deixa eu chamar a banda mais forrozeira do Brasil. Com mais de 30 anos de muito sucesso. Se eu for fazer um programa com essa banda, eu tenho que passar 10 horas no ar. Porque é um sucesso atrás do outro. Essa banda aqui tem história não só no Brasil. É no mundo inteiro. Quem entende de forró, sabe que é a máquina quente do sucesso. Ei, bora, Toninho. Puxa o fone daquele jeitinho. Wesley, meu amigo Zé Ayrton. Sim, a partir de agora, Brasas do Forró, a máquina quente do sucesso. Ao vivo. Pum. Eita, menino! Todo mundo, vamos animar esse programa maravilhoso, Marabizerrão! Uau! Bora lá, menino! Sem vergonha! Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando um pagode russo na boate em Kosovo. Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando um pagode russo. Parecia até um frevo naquele... Vai, vai, vai! Ele vai, não vai, parecia até um frevo naquele caiu, não cai. Parecia até um frevo naquele vai. Vem cá, coça, vem coça que eu coço agora. Na dança do coçado, ninguém com a coça de fora. Vem pra coça, dança agora. Na dança do coçado, ninguém com a coça de fora. Eita, que maravilha! Lembranças do forró! A máquina quente do sucesso! Sucesso. Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando um pagode russo na boa de Kosovo. Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando Matazinho na boa de Kosovo. E parecia até um frevo naquele cai ou não cai. Parecia até um frevo naquele vai ou não vai. Naquele cai ou não vai. Parecia até um frevo naquele cai ou não cai. Vem cá, coça, vem coça que eu coço agora. Na dança do coçado, ninguém quer coça de forte. Dança agora, na dança do coçado, ninguém quer coça. Vem cá, coça, vem coça que eu coço agora. Na dança do coçado, ninguém quer coça de fora. Vem pra coça, tu coça, tu dança agora. Na dança do coçado, ninguém quer coça fora. Oh, oh, coisa boa! O Azevedo é uma menina em cu. Vem pra cá, meu vai sair, vem cá comigo. Ah, eu quero que você cante, que você não cantou nada hoje. Vai! Esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, forria com mais mil. Ver os velhotes atirar de granadeira e a moçada do terreiro. Vai, meu ré! Esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, forria com mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeira e a moçada no terreiro tira fogo sempre. A meninada brincar de ané, tomar café, sabe, menino? Bora, Baguinho! As meninas pra servir com alegria quando for no outro dia. Eu esse ano vou embora pro sertão, dançar pelo São João, farria por mais mil. Ver os velhotes atirar de granadeira e a moçada do terreiro. Vem, vem! Eu esse ano vou embora pro sertão, dançar pelo São João, farria por mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeira e a moçada do terreiro. Puxa esse fardo aí! Coisa boa! Meu parceiro Bezerrão, ó! Só na pisadinha, só na pisadinha! Tchu, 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 tchu! Sigo! A quadrilha é Terra do Sol! Vem
Calcaia. Aê, alegria, alegria geral. Bora mais um, puxa mais um, puxa mais um, puxa mais um. Brasas do forró, máquina quente do sucesso, no Arraial do Bezerrão. Ah, ladrão! Eu vou entrar nesse negócio aqui, viu, Bezerrão? Segura, segura! E vamos segura. Brincar quadrilha, meu povo! É a cultura do nosso Nordeste! É ao vivo, papai! Quadrilha, Terra do Sol! É Brasas! Oh, que forrozão, menino! A máquina quente do sucesso! O programa do meu querido Bezerrão! Segura! TV da gente! Eu quero me trepar no pé de coco. Eu quero me trepar pra tirar coco. Depois eu quero tentar o coco pra depois. Ô, Zé, vem cá! Depois eu quero tirar o coco pra depois quebrar o coco pra saber se o coco é outro. Ai, menino sem vergonha, o Alvin Ribeiro. Segura meu rei, que cê é brasa do forró. Tem gente dizendo que eu sou louco, porque eu só falo em tirar coco. Realmente eu quero tirar o coco pra depois quebrar o coco pra saber se o coco é outro. Diz! Realmente eu quero tirar o coco pra depois quebrar o coco pra saber se o coco é outro. Bora, Zé Ayrton! Poxa, forró do Miserro! É Brasas do Forró! Alô, Ivanilson! Show! Eita! Que prazerzão tá recebendo Brasas no programa do Bezerrão. Meu querido Obrigado, Bezerrão. Deixa eu ficar aqui no meio dos dois. Na tudo hora, bem, Zé? E deixa eu falar as moças daí de Calcaia, né? A Terra do Sol. Terra do Sol. Parabéns pra vocês, hein? Com Deus, viu? Quadrilha abraço. Muito lindo. Parabéns, de verdade. Muito bem. É o seguinte, mês de junho, Brasas do Forró, uma das bandas mais tradicionais do Brasil. Toca demais, não toca, chefe? Graças a Deus. Graças a Deus. Hoje são 8 de junho, né, já? Geralmente em junho, julho, nós fazemos 60 shows. Por aí, 60, 62, né? Né, Zé? Ano passado e ano retrasado. No Rio, que é mesmo. Não, verdade. Eu sei. Eu fico aqui imaginando, meu amigo, vocês nesse meio de mundo direto, animando essa galera. E não existe cansaço, né, Zé? Não. Quando sobe no palco, o pau troa de verdade. Olha, se tivesse cansaço, era com ele aí, ó. Porque carregou a bichinha. Nem bebe, nem fuma e nem foge. Não. Ah, da raia. Da raia. Tô brincando. Raia, da raia. É o seguinte, eu tenho uma promoção no programa que é o churrascão do Bezerrão. Eu vou até a casa do telespectador, levo churrasco, levo cerveja, refrigerante, água e ainda leva um forrozinho pé de serra. O que eu tenho que fazer para fazer? É só seguir o perfil Programa do Bezerrão Oficial ou então... Bezerrão. Aí lá tá o regulamento, você segue o perfil, vai curtir a foto da promoção. E no dia 29 de junho, eu estarei na casa da pessoa fazendo aquele churrascão. E o pé de serra que você leva, a lapada de forró, não? É, acampada de forró. Acampada, rapaz. Tá ali Denils, tá ali Ítalo, tá ali o Chiclete. O Barbuxinho ali, você tá vendo o Barbuxinho? É o mais sem vergonha dos três. Não, ele só tem um carinho de som, só tô vendo ali. Ali é o Chiclete. O Denils é o mais calmo e o mais... Traquino, sem é vergonha, o Ítalo. Eu sem vergonhinha ali, é, né? É o Ítalo. Vamos fazer mais uma? Bora, simbora. Bezerra, puxa o fole. Que você que manda. Diga aí o que você quer. Rapaz, diga isso não. Ah, quando eu vou na rádio, você que manda. Então pronto, então, vamos fazer... Peraí. Deixa eu lembrar uma aqui. Lembrando que o Ação Preto não tá aqui não, viu? Rapaz, tem que ser entre eu e o Wesley Ribeiro. A gente vai resolvendo aqui, né? Aquele nego safado não veio. Sem vergonha, mano. Aquele nego sem vergonha. Zé, eu quero uma na sua voz, qualquer uma. Qualquer uma que você quiser fazer. Todas são maravilhosas, Zé. Vai. Pronto. Aí agora eu tomo uma. Vamos tomar. Alô, Júnior. Rental Geradores. Rental Geradores, meu parceiro Júnior. Meu patrão Rodrigo Sou. Sonorização aqui profissional. Registrando tudo. Uma equipe maravilhosa. Autoescola Caçula aqui em Fortaleza. Calvão Neto, foto, vídeo e HD.
É braça! Toda vez que você vem me ver, a máquina quente. Eu não sei quente. O que fazer pra te agradar. O seu toque só me dá prazer, tá difícil viver sem te abraçar. Júnior, prepara o outro chá. Gosto de te ver perto de mim. Nosso amor começa e não tem fim. É um fogo que me faz arder, um desejo de querer não mais parar. Enquanto meu coração bater, eu pensei que vou viver só pra te amar. Gosto de fazer você feliz. Nosso amor é flor que tem raiz. Eu quero ouvir! Toda vez que você vem me ver, dá vontade de parar o tempo. Esse tempo que não cansa de passar. Quanto mais sei o meu amor, quanto mais sei o mais eu quero. Tenho a minha vida inteira pra te amar. Junto, gerador, vem! Pra te amar. Pra te amar. Pra te amar, pra te amar. Todo tempo é pouco, todo tempo é pouco pra te amar. Todo tempo é pouco, todo tempo é pouco pra te amar. Só relembrando, só relembrando. Comigo! Todo tempo é pouco pra te amar. Pra te amar, te amar. Todo tempo é pouco pra te amar. Todo tempo é pouco pra te amar. Mais uma, Toí! Oh, é braças! É bacana quente! Bora, Júlio Gerador, sem sim. Vergonha! Cuida! Alô, Rodrigo, já eu tem veículo! Do sertão, misturaram um forró com um tal de bandeirão. Peguei uma menina nova, deu um belo cinquentão e nós caímos o forró e foi aquela animação. Diz, ela dança, me joga pro lado e me joga pro outro, já está cansada daquele. Para que forrozão, miserrão. Ela dança, me joga pro lado e me joga pro outro, já está cansada daquele. Mas não queria deixar a menina no salão. Eita, que eu fui dançar um forró nas quebradas do sertão e vim parar no programa do Bezerrão. Ei, do Wesley. E não é bom, não, é? Alô, Chiquinho, você vai, Chiquinho? O Alan tá aí também. Mas eu fui dançar um forró nas quebradas do sertão. Misturaram um forró com um tal de bandeirão. Peguei uma menina nova, deu belo cinquentão e nós caímos no forró. E foi aquela animação. Diz, ela não. E me jogar pro lado, e me jogar pro outro, já está cansado, eu naquele. Ai, Coca-Cola! Ô, menina da puta! Coca-Cola! Ela, me jogar pro lado, e me jogar pro outro, já está cansado, naquele. Está mais pro canguru, sim! É o homem que tem três mulheres! Eita, acaba a boa história, é Coca-Cola no forró do Bezerrão! Tá aparecendo a Ayrton! Tá aparecendo a Fanta hoje, Bezerrão! Isso mais tarde. Quem gostou aí, dá um gritão! Ei, peraí. Antes de você falar, eu quero dizer uma coisa. Por favor. Eu quero dizer uma coisa. É bom demais, Brasas do Forró, velho. Você sabe. É bom demais, Júnior. Eu só lembro, nas minhas idas e vindas, Cid Siqueira, principalmente, a quem eu devo muito, ao nosso querido saudoso, seu Edvan Lira, né? Toda a família Lira, e vocês cantando aqui, e eu lembrando quando eu ia para o Cid Siqueira como forrozeiro, passa sem um filme, trabalhar, né, em rádio, sem nada. Eu, minha esposa, o papai não queria, eu não. Tomando umas e outras, dançando o forró não e tal. Queria, não, né? Ainda não, né? Aí o que acontece? Hoje eu tenho o prazer de ter os caras que eu tenho como ídolo, velho, porque você, o Wesley agora é um cara que chegou nessa nova era, mas que não deixa a desejar de jeito nenhum. Obrigado, meu querido. Mas você, chefe, eu queria dizer isso para você há muito tempo, e hoje eu tenho a oportunidade. Você, eu sou seu fã, chefe. Demais, mas pensa que é demais. É demais. Quando você começa a cantar, não tem homem nenhum que não balance nem que seja o dedinho. O mocotó. Da mão. Tá entendendo? Obrigado. Você é meu e o boi no lambe.
Você e, sabe. E Ação Preto deixou nós na mão hoje. Deixou. Deixou. Mas foi por uma justa causa. Justa causa, uma justa causa. Lógico que sim. Com o filho dele lá em Natal. Mandar um abraço, amigo Ação Preto. Melhoras para o seu filho. E que, para quem não sabe, o Ação Preto tem duas residências. É em Natal Maranguape? E aqui em Maranguape. É. Em Maranguape ele mora muito pouco. Isso, mas não entrega o homem, não. Não entrega o homem, não. Não entrega o homem, não. É o seguinte, presta atenção. O Coca-Cola agora, fica aí mesmo, nesse cantinho. Fica perto. Vem cá, Jussiane. Fica pertinho dele, Jussiane. Vamos ficar aqui pertinho dele. Coca-Cola vai falar uma palavra agora. Se você adivinhar que palavra é essa, você tem que enviar um WhatsApp pra gente. O número é que tá aqui na tela. 99295-2255. Você tem que enviar agora um WhatsApp dizendo: Coca-Cola está falando isso. E você vai estar concorrendo no final do programa a uma garopa. Você sabe o que é uma garopa? Não. É um peixe. Peixe. Uma nota de 100. 100. 100 reais. 100 real. A palavra que ele vai falar é agora. Quem sabe, ganha. Quem sabe? Quem sabe? Quem sabe, ganha. Meu filho, você sabe que quando começa as festas juninas, tem muita comida típica, né? Tem vatapá, tem creme de galinha, tem pé de moleque, tem milho verde e tem... Macujá, do... Macuzá. Como é o nome? Macuzá. Não parece que você abaixar, não. Pode falar aqui direitinho. Macuzá. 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 Se você entendeu, quem sabe ganha. Envia agora um WhatsApp. Como é o nome da comida? Macuzá. Pronto. Xabon aí atrás, né? Acha bom aí atrás. Será que eu não gostei? Se você também entendeu, se você entendeu, envie um WhatsApp agora para 99295-2255. Responda correta e concorra a 100 errar. Como é o nome da comida? Macuzá. Macuzá, macuzá, macuzá. É bom, filho? Não, o São João é bom, macuzá é bom. É bom, né? Tá certo. Pai, mas o calorzinho tá bom hoje também. O programa é meio-dia, mano. Rapaz, e meio-dia uma. É o seguinte... E com brasas, hein? Eu já apresentei vocês. A máquina quente aqui do lado, não tem nem que não tá tem pegando que esquentar, fogo, né? De verdade. Eu apresentei vocês a uma cambada de forró. Sim, conheço os meninos, muito bom, hein? Eles podem cantar parabéns música com vocês agora? Pode. Não pode, não deve. Aí eles disseram que a música que eles querem cantar com vocês é Pergunta Sem Resposta. Agora. Pode ser? Valeu, Ribeiro, rapaz, por favor. Puxa o fole, meu filho, daí. Rapaz, daí é pra um cá. Sonho, é um sonho, é um sonho. Bora! Vai! Uma cambada de forró! Por que viver chorando por você? Vou lá com eles lá. Pode ir, vai lá, Zé. Se tu nem ao menos quer me ver. Uma cambada de forró. Não sei por que fui te dar o meu amor. E se você não dá valor ao que sinto por você. Show! Na pegada com braças e eles. Uma cambada de forró. Eita, cambada de forró. Pense no forrozão. Programa do Bezerrão. Sim. É ao vivo. E a cor. Por que viver chorando por você? Uau. É só uma cola. Se tu nem ao menos quer viver. Eu não sei por que eu fui te dar o meu amor. E se você não dá valor ao que sinto por você. Bora, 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 brasa, vai! Será que você já tem alguém? E como eu sofri por você também. Ou será que você não tem coração e não sabe o que é paixão? Será que não ama ninguém? Cuidado, cuidado, cuidado! Cuidado, e o mundo dá muitas voltas. E quem sabe você gosta de um alguém que não te quer. E vai pagar o que você fez pra mim. Quem sabe assim vai dar valor a quem te quer. Vai, Wesley, vai, Wesley, vai, Wesley. E vai pagar o que você fez pra mim.
Quem sabe assim vai dar valor a quem? Eita! Programa do Encerrado! Cuida, menino! Ô, cambada boa, nego! Tu vai ganhar, tá cansado, vem, tá cansado! É cambada de forró e braças do forró junto e misturado no programa do Bezerrão, né, Matheusinho? Uau! Show de bola, braças do forró, uma cambada! Uou! Quem gostou dá um gritão! Uau! Bezerrão! Agora é o seguinte, só um momento, agora é o seguinte, pra refrescar esse calorzão aí, né? Sabadão, ai, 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 nada melhor do que um coquetel... Coquetéis, se garanta, pense. E ainda mais com a Diageo. Diageo Distribuidora, Tanqueray, Ipioca, Smirnoff. Tem coisa melhor não. Prepara o meu aí, viu, velho? Prepara o meu, porque aqui é o seguinte. Pode vir atrás de mim. Atrás de mim, não. Com a câmera. Atrás de mim, nunca. Tá bom? Venha pra cá. Pronto. Ai, ai. Zé Ayrton, volte ao seu posto, você e o Wesley. Tá. Opa, bom, filho, agora, obrigado, os dois. Obrigado. Eu tava trocando uma ideia aqui com o menino aqui. Que já você vai cantar mais um ali. Eu tô querendo convidar ele pro meu casamento já. Ah, é? Yeah. É. Tu vai casar? Bom demais. Daqui uns dias, né? É. Eu não tenho mais casamento, não. Tá zerado já. Ah, meu Deus do céu. Não sei não, viu? Programa ao vivo tem dessas coisas. O nosso programa é bom porque é uma hora direto. Não tem negócio de intervalo, não. Gary, não. Aqui é música uma atrás da outra, só sucesso, as melhores bandas. É ao vivo, é no programa do Bezerrão TV da gente. Lembrando que o Bezerrão também está na Expresso FM 104,3, das 15 horas até as 18 horas, de segunda a sexta-feira, e aos sábados de 10 ao meio-dia, antes do programa. Eu termino o programa de rádio e corro para cá para poder, né, levar o melhor para você, tá bom? Bora, Zé! Chama mais uma, vai. Ô, Zé, Bezerrão. Zé, você tá igual o Zeca Pagodinho. Tá igual o Zeca Pagodinho. Não, ele disse, não entrega o rapaz, não. Mas o bom é que você tem moral pra isso, Zé. Ah, é diferente. Entendeu? Ah, se eu tivesse. Você tem moral pra isso, Zé. Bezerrão. Oi. É... Não esqueça, não. Não esqueci nada, era não. Era mentira o que você ia falar. Não. Quando a gente esquece o que vai fazer, é porque era mentira. Mas não é, não. Oi, Yuri Azevedo. Quando a gente esquece o que vai falar, não é porque era mentira? Não era? Hein, não é, Dani? Mentira, não. Eu gosto de fazer isso. Cristiano, porque... né, Cristiano? Oh, baby, tá vendo? Diz. Sacalme, não me lasque, não. Tá bom, olha pra ali. Mas quando eu olhei e falei assim, porque eu suspirei um pouquinho. Certo. Porque esta música eu toco já há mais de 21 anos atrás. Certo. Pra recomeçar, eu tenho que cantar. Pra recomeçar. É. E todo mundo tem que cantar, então você canta também. Como é que faz, Zé? É mais ou menos assim. Vai, Zé. Pra recomeçar. É hoje que eu só chego amanhã. Quem chora é o Júnior. Reconstruir o mundo que você negou. Chora não, Júnior. Reacender. Chora não, Júnior. Melar o meu vaqueiro. Pra recomeçar. E o Rodrigo Souto também. Mas eu e você no paraíso. Quero amar como se fosse. Bora, Coca-Cola. Cuida. As meninas da Terra do Sol de Calcaia. Um abraço, todo mundo aí. Uau. Solta o gogó, Zé. Solta o gogó agora. Vamos embora. Vai. É agora. Quero amar como se fosse. O ruim é que eu não tô escutando nada. Vai. É do meu jeito. Taca o pau. A primeira... É Brasas do Morro! Oh, o nome dele é Zairto. Canta, meu rei! Dele, Brasas do Forró! Se acalme. Vai. Puxa um foto aí! Para a grande visão, bora, Júnior, menino gerador, esse cabra quente. Só quem dá bebida pra mim é ele. Bora, Coca-Cola. A Escola Caçula em Fortaleza. Galvão Neto, foto, vídeo e HD, nosso parceiro, né, Júnior? E tem Produções Eventos e Vanilson Tavares. Olha mesmo. Oh, espetindo, cara. Esse é a primeira. Alô, Thiago.
sair da sua vida. Não sei se dessa vez vai dar pra segurar. Quem é você que brinca com meus sonhos e sentimentos? Não quero ter você por um momento. Não sou nenhum por trás desse amor. E agora, o que é que eu vou fazer com essa solidão? Pergunta como vai meu coração. Tô ferido, tô surrado e sem razão. Me diz o que fazer. Preciso arrumar a minha vida. Preciso me curar dessa ferida. Te esquecer e encontrar em outros braços minha paz. Pra recomeçar, abri meu coração pra esse novo. Reconstruir o mundo que você negou. Reacender o fogo. Júnior Gerador tá por ali, viu? Sei onde tá. Pra recomeçar, quero transir de volta no sorriso. Faz eu e você no paraíso. Quero amar como se fosse a primeira vez. Pra recomeçar, abrir meu coração pra esse novo. Reconstruir o mundo que você negou. Reacender fogo da paixão. Pra recomeçar, quero trazer de volta meu sorriso. Mas eu e você no paraíso. Quero amar como se fosse a primeira vez. Uhum! Aí é pra quem vem dançar cantar, e tomar Ribeiro. Isso dá vontade de dançar um agarradinho no pescoço da morena e tomar um. Vem agarradinho. Bora, Coca-Cola. A todo momento lembro de você. Tentar esquecer é difícil demais. Abre tua porta, me aceita de volta. E mais importa é amar, é mar. Sem o seu carinho não sei onde vou. Perdido estou, preciso te ver. Teu amor eu quero, adoro, eu aceito. Não vai ser desse jeito que vou te perder. Teu amor eu quero, adoro, eu aceito. Bora, Coca-Cola. Não vai ser desse jeito que vou te perder. Despejo de mel, olha e protege. Um corpo carente, muito sedutor. Não sei se um dia foi irreverente, mas fico na gente. Bora ver! É, o que mais quero é dormir nos seus braços e acordar com você. Teu amor eu quero, adoro, eu aceito. Não vai ser desse jeito que vou te perder. Teu amor eu quero, adoro, eu aceito. Não vai ser desse jeito que vou te perder. Chama, Maestro Toy! Isso é Brasas do Forró, máquina quente do sucesso! O nome dele é Toy! É, não confunda não, é Toy! O homem é bom! É, o que mais quero é dormir nos seus braços e acordar com você. Teu amor eu quero, adoro, eu aceito. Não vai ser desse jeito que vou te perder. Teu amor eu quero, adoro, eu aceito. Não vai ser desse jeito que vou te perder. Teu amor eu quero, adoro, eu aceito. Não vai ser desse jeito que vou te perder. Ó, eu dei uma de doido. Eu dei uma de doido. Quem é a câmera que vem aqui comigo? Meu querido Fabiano. Rapaz, eu gostei que hoje até o Chiquinho veio. Chiquinho tá aí, Fabiano, o Magão. Cadê o outro? O Paulinho. Ai, não, tá ali o Paulinho, velho. Eu pensei que já tinha ido embora, Paulinho. Não vai embora, não. Olha, gente, deixa eu falar pra você das gostosuras que o restaurante vem pro Benjamin. Gente, além dessas comidas típicas deliciosas, vem cá, Magão, traga aqui, mostra aqui.
aquela tapioca deliciosa. Tapioca não, rapaz, tô ficando é doido. Mas tem tapioca também recheada lá, viu? Ó, paçoca, paçoca. Hein, esse arrozinho aqui carreteiro, menino. Aí pula pra cá, pra cá, pra cá. Cremezinho de frango. É, aquele creme de galinha delicioso. Isso mesmo. Vatapá. Sem falar que lá tem uma panelada, tem um sarrabulho, tem a melhor galinha caipira do Brasil. Comidas regionais, você já sabe. Restaurante, vem pro Benjamin. Ai, ai, ai. Rose, tô indo aí, viu? Hoje é sábado, mas deixa me ver, amanhã. Amanhã eu dou uma passadinha aí para comer aquela panelada. E a deixa eu mandar um abraço também, meu querido. É o Thiago. Espetinho do Cará, para você fazer a sua festa. Não precisa ir pro fogo, assar o churrasquinho. Ele leva o churrasco, ele leva o carvão, ele leva o churrasqueiro, ele serve o churrasco para você. Tiaguinho, meu amigo Thiago, um abraço, Thiago. Espetinho do Cará móvel. Tá aqui o telefone, ó. Se liga aí, viu? Ô Zé Ayrton. Oi, meu querido. Zé, mano. Eu fiquei a imaginar, quando eu fui escolher a minha assistente de palco, sabe? Ixi, mano. Ela é diferenciada. Eu não quero nem ver. Porque me disseram assim, ó, bezerrão, tem que ter uma mulher bonita ao seu lado. Eu disse, bonita não, tem que ser top da galáxia. Tem que ser a melhor. Tem que ser uma mulher que tá do seu lado para trabalhar. E uma beleza diferenciada, chefe. E ela é linda. Eu costumo dizer, que isso não se torne repetitivo, mas o que é bom tem que ser dito, somente o Rodrigo Faro tem uma negra linda assim do lado. Somente ele. E depois tem a Maju, do Jornal Nacional, certo? Então, você viu aí? E ela aqui, sabe disso. Aqui é a Jusciane, o nome dela. E ela sabe disso. Ela sabe. E ela é linda e maravilhosa. Ela sabe. Mas tá bom, desde gatice. É, por favor. Desde gatice. Não tô com porque gatice. Você vê com esses gueri-gueri. Tá falando. Eu só quero dizer, como é o nome do baixinho ali, do trompete? É o pequeno. Pequeno. Pequeno, ô, mostra aqui o pequeno, mostra. E o pequeno mora aqui no Eusébio, pequeno, viu? O pequeno ficou no lugar que ele mais desejou no programa. Pequeno ficou perto do coquetel. Se garanta. Na hora que tem o tropete, eu não tô escutando o tropete, ele tá chupando aqui, tomando coquetel. Também quem é que resiste, né? Coquetel se garanta. Manda um abraço, meu amigo Gerson! E outra coisa boa. Diz. Ele faz parte do metal aí, ele é daqui, do Eusébio. É, meu filho. Você é de onde aqui no Eusébio? No centro, é? Você não tem cara que mora no centro, não, viu? Desde H. Eu não... não ei, no meu alfabeto não tem esses H, não, viu? De jeito nenhum. É o seguinte, eu quero agora que você toque uma, porque eu quero... Oh, eu quero as meninas e os rapazes aí da quadrilha aqui, no centro, dançando pra gente. Bezerrão, sempre quando... Nós somos três cantores da banda Brasa do Forró, graças a Deus, que nós temos um respeito um pelo outro. Com sempre. Certeza. O Wesley Ribeiro, essa semana, ele não pôde ir. Foi só eu e o Assum Preto, mas a gente sempre fala. Porque eu digo, ei, no telão tá lá, esse menino não veio. Aí tem gente que pensa que ele é meu filho, não é, né? Não, mas ele é bonito demais. Ele é bonito demais. É lindo pra ser meu filho, né? Mas realmente. Verde H. Mas o Zé tá cheio de história hoje, velho. Meu velho, chama meu menininho. Então, vou resumir logo. Eu vou agora me diga uma coisa. O bom é que você tem um repertório do Brasa todinho na sua cabeça. Tem. Assum Preto todinho. Esse rapaz todinho e esses meninos tudinho. É, tudinho. É por isso que nós vamos fazer um agora que o Assum Preto canta. Qual é? Que é... Maria, prepara a minha comida, marrede que depois eu vou... Aí depois o Ezequiel vai cantar outra. Essa aí mesmo. Na hora, meu velho. Bora. Eu quero só a quadrilha depois aqui, né, cantar um pra gente, tá bom? Na hora. Bora. Puxa o foto aí! É Brasas! Oh, é a máquina quente do sucesso. Representando essa quadrilha, tá muito bonito, hein? Você gostou? Parabéns! Hein? É a terra do sol. Terra do sol. Maria, prepara minha comida, amarrei que depois eu vou descansar. Prepara meu chapéu de couro, lá no todo da parede, depois trago o copo lá pra coletar a minha cidade de futebol. Maria, maia, maia. E no balanço da rede, Maria, laia, laia. Maria, você faz tudo que eu quero, não reclama nada. Se levanta, precedinho, quase madrugada. TV da gente! Um 25.1. Tem uma Maria como eu, feliz no amor. Cada dia mais e mais apaixonado sou. Pois Maria faz tudo pra me agradar.
Quem tem uma Maria como eu, apenas um amor. Cada dia mais e mais apaixonado estou. Usaria pra de tudo pra me agradar. Oh, vamos traçar esse baralho, meu rei. Olha, menino sem vergonha, que se abraça, viu? Quadrilha Terra do Sol em Calcaia, menino, tô de parabéns. Chama, é brasas do forró, máquina quente do sucesso. Eu fui o rei do baralho, homem de mala intenção. Jogar carta e beber cana era minha inclinação. Quando eu sentava no jogo, sentava de prevenção. No cinto, revólver Smith, muita bala e facão. Já bebi uma cachaça misturada com limão. Puxava o chapéu pros olhos e misturava o carvão. Roubava uma carta e duas, jogava outra no chão. Botava outra no bolso e tava feita a tapeação. Ô, meu véi, Zé Ayrton. Ué, se libera, meu menino, sem vergonha, hein? Meu véi, vamos traçar essa carta comigo. Bora, velho, bora. Um parceiro outro dia já me chamava atenção. E bravo virava a mesa, me chamava de ladrão. Outro mais perto gritava, termine com a discussão. Segui o jogo de roubo, vergonha não tinha não. Quando amanhecia o dia, não liguei estava do sono. Chegava em casa com sono, já dava outra explosão. A mulher me pedindo roupa, meus filhos pedindo bom. E eu não tinha pra dar, que maldita profissão. Zé, vem cá! É brasas, papai! A máquina quente do sucesso! E a quadrilha Terra do Sol. É, lá de Calcaia. É, sim. Adorei! É o Arraia do Bezerrão. Obrigado, meus amores! Arraia do Bezerrão, Terra do Sol. Pronto. O bom é que vem arrumando gente bonita pra cá, né, mano? É. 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 Graças a Deus. Todo mundo escolhido, é, é pra fazer o contraste, né? É, porque pra ver se dá certo comigo, né? A nós. Olha, deixa eu falar, cadê o Coca-Cola? Já sumiu o Coca-Cola? O Coca-Cola tá só pegando. Rapaz, o Coca-Cola não pode. Vem, passa na frente das câmeras. Só tem vou lhe ensinar. Não adiantou você se baixar, não. Vem pra cá, Jússi. Vem. Ah, Jussinha, vem pra cá, vira, vai por lá. É o seguinte, o Coca-Cola vai falar uma palavra. Se você acertar essa palavra, você está concorrendo a 100 reais no bolso. É, 100zão. Porque no São João tem tudo de comida gostosa. Tem, tem, Pim? Você gosta? Ah, gosto de. Vem pra cá, eu quero que você seja o Denilson. Fala aqui nesse microfone, vem pra cá. Aqui nesse microfone. Pronto. Meu filho... Meu filho gosta de tudo que come no mês de junho. Gosta de tudo, gosta de tudo. De tudo. Gosta de paçoca? Gosto. Gosta de mucu... não pode dizer isso, não. É, gosta de vatapá? Gosto. Gosta de milho verde? Gosto. Gosta de canjica? Gosto. Gosta. Agora diga a palavrinha. Quem sabe ganha, concorrendo a 100 reais. Você vai enviar um WhatsApp para 992-95-2255. Vai lá e participa. A palavrinha é quem sabe ganha. Quem sabe, quem sabe, quem sabe ganha. Macuzá. Ih, não deixa nem eu perguntar mais. Qual é a comidinha? Macuzá. É o quê, meu filho? Macuzá. Isso é bom? É bom. É feito com o quê? É com tudo, com essas coisas. É gostoso, né? É gostoso, é. Pronto, meu nome da comidinha? Macuzá. Pronto, se você entendeu, envie o WhatsApp agora. Porque achou bom, né, velho? Meu amigo quer que não faça um coquetel na vida do ser humano, viu? Ô, Wesley! Opa, meu filho! Meu filho, você também já tá aí no coquetel. Eu fui dar uma olhadinha ali no rapaz, ele se garante mesmo como é que ele trabalha. Ele tá tomando o quê? É gin, é? Tanqueirá, é? É não? Suco. É o quê? Suco de limão. E cadê a garrafa de gin? Aqui. Diágio. Ipioca. Smirnoff. Tanqueirá. Essa daqui eu vou levar pra mim. Fica na conta do Gesso. Você pode cobrar dele. Isso aqui é meu. Isso aqui é meu. Isso aqui é meu-me. Como diz, leve tá, logo né? Tudo. Esse aqui é meu-me também. Tá certo? Coquetéis, se garanta. Bora! Mais uma. Vamos embora. Bora. O povo tá doido pra curtir mais brasas do forró. A máquina quente do sucesso. Mandaram a agenda pra vocês? Rapaz. Ô, Caio, tu mandou a agenda não, Caio?
O Evanilson disse assim, ó, Bezerrão, como aí tá o de grande agenda, velho? Disse que tá batendo meio de junho, tem muita coisa aí, então... Não mandou, vocês vão tá fora mesmo, né? Segura. É, vamos tá fora. Aqui. É, dia 8 de junho... Vocês tocam onde? Que? Paraíba? Paraíba, rapaz, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Pernambuco, Norte, Pernambuco, Maranhão, fica aqui, toca Alagoas. Fica aqui, Toninho, que eu tava olhando pra tu, Toninho. Me dá um moralzinho, velho. Tem uma moralzinho, velho. Tem umas coisas misturadas com Maranhão, Bahia, é, São Luís e Bahia. Mas é Rio de Janeiro. O São João é Bahia, Pernambuco, Sergipe. Vocês chegaram há pouco tempo do Rio de Janeiro e São Paulo, que eu tô sabendo. Por isso que tá confundindo a cabeça do meu velho. Agora é São Paulo, fiquei doido. Puxa mais uma aí, Toninho. Não deixa o homem dizer tudo, não. Ô, Bezerrão, não passa mais tempo, não, que ele diz. É braças. A máquina quente do sucesso. Você gostou do amarelinho com gelo? Oi. O 69. Forró do Sul tem loura catarinense, gaúcha paranaense, moça das Minas Gerais. Eu quero ver uma lourinha suada no calor da vaquejada dançando e querendo bis. Forró do Sul tem loura catarinense, gaúcha paranaense, moça das Minas Gerais. Eu quero ver uma lourinha suada no calo da vaquejada. Bora, Júnior, Renan! E vamos juntar nossas forças. De coração pra coração. Orgulho não vale nada, é porra e vaquejada, junto com o bandeirão. Quem dança tá aqui, ó. E vamos juntar, menino. De coração pra coração. Orgulho não vale nada, é porra e vaquejada, junto com o bandeirão. Oi! Quando já vai a canção de Teixeirinha, de emoção na garganta eu sinto nó. Ninguém segura, o boy que resiste a tudo. É, na voz de Chitãozinho e Zó. É Zezé, Luciano e Sérgio. É Leandro, Leonardo e Gonzagão. É o Sul e o Nordeste se encontrando com a Rosa e Rodeira. Fala aí! E vamos juntar nossas dores. Ai, ai, ai. De coração pra coração. Ai, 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 ai. Orgulho não vale nada, só na vontade, né, nega? Tio! Oh, oh, oh. E vamos juntar nossas dores. Ai, ai, ai. De coração pra coração. Ai, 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 ai. Orgulho não vale nada, é porra e vaquejada, junto com braças do porra. Eita, menino! Alô, pé de pano! É pra cá, meu rei! Ribeirinho, cante, meu filho, cante, você tá sem cantar. Ah! É, Zé! Cadê o Rodrigo Som? Cai no lance do seu amor, tô preto, tô amado, meu coração se entregou. Quem, Zé? Cai no lance do seu amor, tô preto, tô amado, meu coração se entregou. Joga o laço, quando ele pega, não tem jeito de escapar. É um olhar, é um sorriso, é pelo disco que faz a gente mudar. Quando nós aperta o laço, aperta o laço, Zé. Quando nós aperta o laço, mas eu me amarro nesse amor. No laço do seu amor, tô preso, tô amarrado, meu coração se oi, nega! Cai no laço do seu amor, tô preso, meu coração se entregou. Cai no laço do seu amor, tô preso, tô amarrado, meu coração se entregou. Cai no laço do seu amor, tô preso, tô amarrado, meu coração se entregou. Oi! Devendo a gente! Eu digo uma coisa pra vocês. Quem tá em casa agora, sabe que o programa é na hora do almoço, começa meio-dia, vai até uma da tarde. Ah, então é um negócio de uma... É. Uma negada não tá mais assistindo aquele negócio de sangue, não, no meio do mundo, não. É só forró, não, é só não, alegria. Não, e não tem digestão melhor, não, viu? Tem, não. Sabia, Zé? Rapaz, na época... Zé, eu tava pensando, eu vou sempre... Me desculpe. Eu tava pensando em a gente escrever um livro. Sim. Sobre minha pessoa, por sobre favor. A sua pessoa. Você é uma pessoa, cara, que tem muitas histórias. Eu mereço. Eu comecei... Você merece. Eu comecei você... na época que eu comecei, meu pai não queria... Zé, peraí, eu sei que você ia me contar outra história, mas peraí, deixa eu só interromper.
Eu tenho medo que esse homem vai falar. Não, pois não tem a mesma. Mas deixa, mano. Escuta o que eu estou lhe perguntar. Eu queria que você cantasse uma das antigas sem ser dos Brasa. Uma das antigas. Sem ser dos Brasa. Sem ser dos Brasa. Desde H, que o seu... olha, a sua CPU... O HD seu é primeira. Não, eu quero uma daquela época. Das antigas? Não é dos Brasa? Do Forró Legal. Ixi, mano. Lembra algum? Bota, prepara com o menino aí. Meu coração. Uau, aí é boa. Vai, Zé. Ei, Zé. Tem um cabo ali dentro do carro, chora. Aqui é de lascar. É. Ele disse, eu vou pro carro chorar, porque eu não aguento, não. Meu coração não aguenta. Ei, Júnior, essa daqui é de lascar o cano, que se der roupa nova, nós gravamos faz um bocado de ano aí. Tem um bocado de ano. Mais de 20. Essa aí eu tenho certeza. Puxa aí, Júnior, vai chorar, mas é com força. Dá pra sair, Toninho? É vaneirão, mas é pesado. É vaneirão mesmo, pesado. É vaneirão, mas é... Vai. Você tem o tempo que quiser, e você tem o que vier. Eita, menino! Mário Yuri Azevedo! Me por mais de tudo outra vez, mas sou essa louca de um talvez. Tua cara, viu, bola? Me basta ilusão. Só que para o brilho de luar, eu só quero um sonho pra sonhar. Pra mim, eu só quero um tema pra viver, verso de poema pra dizer. Eu te aceito assim. O que eu sei é que jamais te esquecer. Eu engano essa sozinha pra sobreviver. Eu não sei se estou vivendo de emoção, mas vivo no céu do dia do meu coração. Tem sem saudade nada mais, porque os corações não são iguais. Diga que um dia vai voltar, pra que eu passe minha vida inteira me enganando. Deixe saudade nada mais, por 500 corações eu sou igual. Diga que um dia vai voltar, pra que eu passe minha vida inteira esperando. Essa aí... Forró do Bizerrão. Essa aí, eu vou ser sincero, velho. Chega doeu. E dói com força. Obrigado. Quantos anos de profissão, Zé? 34 anos. 34 eu comecei, anos. Eu comecei tarde porque meu pai não queria, que ele era seresteiro, e ele quebrou um violão na minha cabeça, isso faz tempo. Verdade, oh, isso é pera verdade. Peraí. O pai, como era o nome do seu pai? O nome do seu pai? Seu Raimundo. Seu quebrou... Violão. Violão na cabeça do meu filho. O boi de cearense tem a cabeça dura, a minha grande. Eu faço isso não, que isso é feio, que eu lembro de outra história ali. Rapidinho a história. Eu comecei lá no interior ali do Sereno, de baixo. Você, né? É de onde? Eu sou de Quixadá. Quixadá, só terra da Galinha Choca. Só o documento, porque eu nasci lá na travesseira, dentro do mato, no tempo do candeeiro. Eita, parteira já teve um trabalho medonho de arrastar tu, hein? Olha quem é de Quixadá, o pequeno, aí ele pode dizer, de lá. Mas é isso, tu também é de lá, mano? Eu sou meu documento, porque quando eu nasci, Baretão, mano. Não era cidade, você entra aqui e sai na aula e já é. E a parteira é viva ainda? É, não é? É viva? Tem que mandar matar ela pra ter quebrado seu pescoço. Não acredito não, Zé. Homem de Deus. Ei, resumindo, né, tudo. Lisa. Eu agradeço a Deus pelo dom que ele me deu. Você sabe que você faz parte da história do forró, não é isso? Rapaz, você sabe da sua importância pro forró? Eu não ligo muito pra isso, mas você não sabe da sua importância pro forró? Sei disso. Sei disso. Porque eu também digo, que você sabe. Sempre eu falo, quando eu dou minhas entrevistas por aí, pra estar na ativa, na nossa idade... Né? Que só eu, ganhando muito dinheiro nos braços do forró. Eu com 54, o Zé cantou com... Aqui, quase, não sei, e o... Mas o... tu entrega a tua idade, que é entregado do senhor também. Não, é. Não, mas eu sei que é depois de 50 eles. Deus mas, meu. Na ativa, agora, assim, atualmente, pra estar... Zé você Ayrton, toca do Vale. E o Zé, eu toco do Vale e o Zé cantou. Zé cantou. É, puxa mais aí, uma pra nós. Que tem muitos que cantam muito mais do que nós aí, que estão escondidos. Eu queria ter só um pouquinho da memória que vocês têm, velho. Só bom uma. Bom demais, viu? Bora, eu canta tô mais uma. Você sabe que eu tô aprendendo com eles. Aí, meu amigo, você aqui, tá, né? Na melhor escola do mundo. Tô numa escola maravilhosa e agradeço a Deus. Olha, só tem fera aqui, ó. Só tem fera esses meninos. A melhor coisa pro cantor é cantar com a banda que tem uma cozinha maravilhosa. Verdade. Sem dúvida. A pessoa, um cantor bom com a banda ruim? Meu Deus do céu. A banda aqui é primeira qualidade, porque o cara que puxa
O maestro aqui, quando ele chegou, tinha cabelo. Não tem mais, isso é brincadeira. Não, mas eu fiquei, gente. Ei, mas não, ele tá entregando todo mundo. Bora, mais uma, mais uma. Bora, essa... mais uma, Zé. Mais uma, Zé. Mais uma, Zé. Menino sem vergonha. Brasas do forró. Chama, Rocão, Rei. Ah, Júnior Gerador. Marcelo Júnior. Vem pro Benjamin. Bora. Sou vaqueiro nordestino, puxa boi é meu destino. Sou o rei da vaquejada, puxo o boi desde menino. Tô querendo em garrote e gordo dele em Valeu boi, valeu vaqueiro, calor da vaquejada desse povo brasileiro. Chão! Valeu boi, valeu vaqueiro, no calor da vaquejada desse povo. Valeu, valeu, valeu boi, valeu vaqueiro, no calor da vaquejada desse povo brasileiro. Valeu boi, valeu vaqueiro, no calor da vaquejada desse povo brasileiro. Minha maior alegria é festa de apartação. A meu padre padecesse, peço a sua proteção. Cachaça e mulher bonita é a mim. Wesley! Valeu boi, valeu vaqueiro, calor da vaquejada desse povo brasileiro. Valeu boi, valeu vaqueiro, no calor da vaquejada desse povo brasileiro. Valeu, valeu, valeu boi, valeu vaqueiro, calor da vaquejada desse povo brasileiro. Valeu boi, valeu vaqueiro, no calor da vaquejada desse povo brasileiro. Na vaqueja! Gado, Dali, braças do porró! A máquina é quente do sucesso! Bora, Júnior! Bora o Arzinho Ribeiro, menino sem vergonha! É só pra recordar, meu parceiro Bezerrão! Programa do Bezerrão, bora meu parceiro Júnior! Renta o gerador! Mão, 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 mão! Nererê! Dá-lhe brasas! Quem sabe cante de... E amo muito. Ninguém desfaz. É brasas. Essa paixão. Eu gostei demais. Só relembrar. Ninguém desfaz. Essa ilusão. Eu recordo muito daquele tempo. Me lembro quanto bem que eu te fiz. Tudo é solidão ultimamente. Que saudade quando a gente era feliz. A música no ar. No rádio não parava de tocar. Nós dois e o luar. Agora só me resta recordar. Oh, Carol, oh, Carol. Sem seu amor. Oh, Carol, tudo é tristeza. Oh, Carol, tudo já passou. Oh, Carol, oh, Carol. Sem seu amor. Tristeza, tudo já passou. Dá-lhe braças do forró, a máquina quente de sucesso. Diretamente do programa do meu parceiro Bezerrão. Mão, mão, mão. Em nome de T Produções de Eventos. Show! É a máquina quente do sucesso. Descansa, aí, descansa aí o gogó. Uau. Porque agora eu quero pedir para esses meninos cantar uma música. Essa música toca todos os dias na Express FM. E o clipe todos os dias na TV da gente. Como é o nome da música, meu filho? Fazer agora igual Coca-Cola. Bohemia Rhapsody. É o quê, mano? Bohemia Rhapsody. Mamãe. É, tá tocando na Express FM. Show de bola. Vambora, mostra só aqui, ó. Deixa eu agradecer My Transfer Cumbuco. Ele que fez o transporte aqui da quadrilha Terra do Sol.
Obrigado, meu querido. Vira aqui assim, ó. My Transfer Cumbuco. Transfer e passeios, tá bom? Obrigado, viu, querido? Obrigado, coração. Vambora? Puxa o fôlego daquele jeito, Denilson. Vamos lá. Daquele jeitinho. Inglês, viu? Mamá diz que ele é man, but God will have to send for Madrid and now he's there. Mama, life is just begun, but now I have gone strong away. Is enough, it really matters. Aqui é uma cambada de forró, meu. Bora pro terra. Bora, Denilson. Too late, my time has come. Since she was almost fine, but I'm shiver all the time. Goodbye, everybody, I have to go. Don't ambition never be got it all. Pra cama do bezerrão, ah, ladrão, bora me acampar. O nome dele é Ítalo Denilson e Chiclete. Show de bola. Quem gostou aí, papai? Oh, menino bom! Esses meninos são bons demais, homem. Quem? Ah, é. Yeah. Um pouquinho do Chaves, vai. Do Chaves da Chiquinha. Vai. Vai. É por isso que eu digo, bada. Diferente, estranho, mas todo gambada, mundo dança. Gambada, uma cambada de essa forró. É uma cambada de forró. O engraçado é que o Chaves chora. O engraçado é que o Kiko chora. Mas Chiquinha não chora, Chiquinha grita. Mas Chiquinha não chora, Chiquinha grita. Na minha vila todo mundo quer saber por que Chiquinha é tão escandalosa. Ela só vive se metendo em confusão. Parece até que essa Chiquinha gosta de puxão no cabelo, de tapa na bundinha, de tapinha na cara, de umas mordidinhas. Parece que Chiquinha gosta de levar lapada, lapada do Chaves e do Kiko sem parar. De puxão no cabelo, de tapa, vai dizer, vai. De tapinha na cara, de umas mordidinhas. Parece que Chiquinha gosta de levar lapada, lapada do Chaves e do Kiko sem parar. O engraçado é que o Chaves chora. O engraçado é que o Kiko chora. Mas Chiquinha não chora, Chiquinha grita. Mas Chiquinha não chora, Chiquinha grita. Isso é uma cambada de forró. É uma cambada de forró. Cambada, cambada, cambada. Essa é uma cambada de forró. Obrigado. Uma salva de palmas, meus meninos. Esse aqui é o Ítalo. Esse aqui é o Denils. E esse aqui é o Chiclete. É nós, né, Chiclete? Telefone tá aqui na... Oi? O baixista ali assistiu, viu? Assistiu, pegou direitinho aqui, viu? Já a música. Pegou, meu filho? Pegou ligeiro. Eu com o Chiclete nunca tomei uma com ele lá na caridade, né? Homem, não, não, não entregue o homem, não, pelo amor de Deus. Oh, o telefone tá aqui na tela, contatos. Tune Entretenimentos. Tune. Meu amigo Claudinho, cadê o Claudinho? Foi embora? Claudio Lã. Danizinha tá aí. É? Brasas. Zé Ayrton. Meu filho, foi Deus um prazer. Te abençoe, te guarde, te guie, te livre de todo mal nessa terra. Fica com Deus. Deixa eu falar uma coisa dos meninos aí. Eu sou burrinho nesse negócio. Você é burrinho? Quem mexe no meu Instagram é o Alexandre Damir. Alexandre Damir, meu filho, eu quero seguir esses meninos aí agora, viu? Pronto. Gostei. Siga o perfil aí do Cambada. Será um prazer. Por favor, viu? Me ensine, meu filho, me ensine.
Quero com ele, é. Tu viu? Tu tá no gostou? Meio também. Eu gostei. Tá doido. Adorei. Mas tá sim. Louca. Cara, obrigado por você ser o bezerrão e sempre lembrar da gente, né? Como é que não lembra, macho? Né? Brasa do Forró. Brasa do Forró. Que tem sucesso. É uma banda que é do Didi e tem gente que acha que não lembra, ou sei lá. Mas quem está no comando hoje é o Ivanilson Tavares. Né? Ivanilson, gente boa demais, liguei para ele, prontamente já me atendeu e já vocês já estão aqui, ó. Com certeza. Viu? Ele tem um carinho demais. Mande um abraço para São Preto. Demais. Na viu? Hora. Dê um abraço nele por trás. Essa parte ele não aceita muito, não. Ele é danado. Não. Como é que você chama? Filho de Dona? Maria. Dona Maria. Filho de Dona Maria. Toninho, obrigado, Toninho. Com Deus, obrigado, galera. Cheirão no coração de vocês obrigado. Aí. Boa viagem aí nesse mês de junho. Obrigado. Que Deus obrigado. Leve e traga vocês. Para casa numa boa. Quero agradecer pelo carinho, pelo convite, pela sua simplicidade. Agradecer a cada um de vocês, aos câmeras, a todos que fazem esse programa maravilhoso e lhe parabenizar. Obrigado, porque irmão. O negócio está muito bonito, hein? Fiquei aqui besta com esse negócio. Quero obrigado. Agradecer, obrigado pelo carinho. A gente está honra sempre quando tiver precisando com a gente. Prepara aí. A última aí, porque eu quero agradecer essa quadrilha maravilhosa. Quadrilha Terra do Sol, muito obrigado, certo? Sou muito grato a vocês. Que Deus abençoe aí. E arrocha o nó por aí, viu? Tá certo? Bora, Toninho! Puxa o fole daquele jeitinho! Tá com o pau, menino! Obrigado, Chiquinho, Fabiano, Magão, Cristiano, Danizinha, Yuri Azevedo. Obrigado, gente! Obrigado, Mateuzinho, meu filho! Te amo! Valeu, eu vou bebê. Querer fazer... Obrigado, minha família! Tchau, tchau, gente! Paulo Nascimento, um abraço, querido! A minha produtora, Flávia Leal. Amor, Leal. Com você, a luz do seu olhar me fez apaixonar. Eu sei que você vai vibrar de emoção no embalo do amor. Fogaréu de paixão, eu quero você inteirinha pra mim. Vem matar o meu desejo, vem. Eu vou ter prazer, amor com você. A luz do seu olhar me fez apaixonar. Eu vou querer fazer amor com você. Bora, bola! A luz do seu olhar você é o melhor. Me fez apaixonar. Eu vou querer fazer amor com você. A luz do seu olhar me fez apaixonar. Eu vou querer fazer amor com você. A luz do seu olhar me fez apaixonar. Maestro Toninho lá de Crá, até hoje. Alta Escola Sul em Fortaleza, Critério em Hidrolândia. Já será aí, Brasil. Tchau, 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 tchau. Valeu, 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 valeu. Até próximo sábado. Um beijo do Bezerrão.